A lua malandrinha pela peixinha da feira, provoca fama no cenário de amor. Bom, em cima da cadeira, cantadinha na cena, ao lado do meu velho motor de caçador. Que tentação, minha morena me deixando de caminhar. Só meu amor vem cá.
hoje do amor. Se quiser o meu amor, vem cá, vem cá que eu te dou amor. É o patrão de Arsenal do Leão. Vamos lá. Eita, porra, amigo. Toque especial, o seu toque. Mexe o pé. Fala, meu filho. Tá gostoso. É uma creme pra mais ninguém. É uma creme pra forração. E tá gostoso. Mexe, mexe. É muita gente faz, meu bem. É muita gente faz, neném. Vamos ver pro suco, a gente é pro moço. A gente quer mexer, mamãe. A gente quer mexer, mamãe. A gente quer mexer, mamãe. Vai pro moço, a gente quer mexer, mamãe. A gente quer mexer, mamãe. A gente quer mexer, mamãe. É a mamãe, mas tu é mal. Não é mal, não é mal. Hoje é que nesse forró eu tô sinto que é mal. Marilene, toda a nossa diretoria desse sindicato que atende 16 municípios, né? É uma corrida. É, às vezes eu vou sair de manhã com a Raimundinha, nós só chega de noite. E isso é buscando o nosso direito no cumprimento dos nossos deveres. Né? Como ela diz, a gente já conquistou muito, mas ainda falta muito. É, vamos pedir a Deus que no próximo ano, né, presidente? A nossa festa seja na nossa sede. Né? Vamos lutar, batalhar para que a gente consiga construir nossa sede. E ao longo desses anos foi só para a gente buscar a luta, buscar o direito. E graças a Deus já estão todos no nosso bolso e precisamos de buscar muito mais. Inclusive, está criando muita ciumeira, principalmente nesses nossos direitos, né? Mas nós vamos buscar com muita fé, com muita garra. Sempre eu disse, eu agradeço.
agradeço muito, muito, muito a vocês, porque pelo voto de confiança, por acreditar, né, por você estar tirando o bolso de vocês, passando para esse sindicato, para a gente buscar o direito, né? E hoje os direitos estão aonde? No bolso, em casa, junto com a família, né? Hoje eu queria dizer uma coisa, que a Paulinha, na hora que eu cheguei na igreja, a primeira coisa que a Paulinha falou, não vi ninguém aqui com a testa lambida. Aí eu disse, por que, Paulinha? Tu de cabelo alisado, com a testa. Como não vi ninguém de cabelo seco? Não é mesmo, Paulinho? Todo mundo de cabelo alisado, lindo, maravilhoso. E como ficasse de pé para dar salva de palmas para o nosso sindicato, para a nossa presidente, para a pessoa que veio,
gerente de saúde é Milene. Thank you.
tua mãe. Faz tempo que a gente não se toca. Eu vou fazer contigo pra dormir de pó. Nosso amor tá uma bosta. Dormindo em bosta. Mas eu sempre volto. Eu tenho
Olha só, nosso tempo todo passando entre nada e espalhos do meu caminho. Eu tenho pena de você. Eu tenho pena de você. Você foi muito ruim e pensando que já se sem saber o que fazer. Você foi muito ruim e deixando o chassi sem saber o que fazer. Alô, Renato! Vamos,